médicos italianos socorreram imigrantes feridos e queimados que desembarcaram em Lampedusa na semana passada. Enquanto estavam nas mãos de contrabandistas na Líbia, uma explosão de cilindro causou a morte de várias pessoas, entre elas a de uma criança. Certamente sono delle ustioni gravi, alcune almeno una decina veramente importanti, per cui insomma ci potrebbe anche essere la possibilità che qualcuno magari non possa farcela, però speriamo insomma in bene. A Marinha transportou algumas das 21 pessoas em estado crítico para hospitais na Sicília, que fica a uma hora de Lampedusa. Please, it is impossible to explain the accident. It's too difficult. After the accident, the clothes are all out by the fire. After that, the body is injured. A esposa de Salomão foi gravemente queimada. Como socorrista, ele foi capaz de ajudar nos primeiros socorros após o acidente. I don't imagine it like I don't think anything like I think like I'm dead now. Somebody's out the clothes getting the water. Somebody prepare for save your life, but cannot do anything like God. Os homens disseram que estão aliviados por estarem vivos, mas que só ficaram tranquilos quando encontrarem com seus familiares. Seguindo a série de acidentes envolvendo imigrantes, 28 sobreviventes do que já pode ser considerada a maior tragédia marítima de imigração no Mediterrâneo desembarcaram na Sicília e na Itália. No dia 19 de abril, pelo menos 800 pessoas perderam a vida na tragédia, que ocorreu devido à superlotação da embarcação. Apenas 24 corpos foram recuperados até o momento. Unfortunately, they confirmed that roughly 800 people were on board the boat when they departed Libya Saturday morning at 8. The nationalities were Syria, Eritrea, Somalia, Mali, and other nationalities. And they said that there were some children and women on board. None of them survived. Os refugiados e imigrantes foram levados de ônibus para um centro de acolhimento nas proximidades, onde receberam atendimento médico. They were very tired and very traumatized, of course. One of them was taken to the hospitals. The others received medical attention. They had new clothes distributed to them and had some food before being transferred to the reception facility. A Agência da ONU para Refugiados, ACNUR, elogiou no último 21 de abril o Plano Europeu para enfrentar os desafios da migração irregular no Mediterrâneo, mas disse que salvar vidas humanas no mar deve continuar sendo a prioridade. Centro de Informação das Nações Unidas para o Brasil, Unique Rio.